E galera, no vídeo de hoje eu vou estar revelando um novo código da âncora do tubarão, é isso mesmo. E também um novo código de XP e também todos os códigos atualizados para iniciante e três códigos de frutas de UX Buda, só código incrível para vocês. Mas antes, vou explicar aí como vocês aproveitar algumas promoções e também, galera, como ganhar Robux grátis. Então vem comigo. E galera, apresento para vocês Flop Robux, uma das melhores lojas de Robux e Game Pass. E aqui no Flop Books, galera, você consegue comprar as Game Pass do Blox Fruits e frutas permanentes muito barato. É só você estar selecionando aqui a categoria de Blox Fruits, tá? E também tem de outros vários jogos, beleza? Então, ó, como vocês podem ver aqui, os precinhos camarada, galera. Olha isso aqui, velho. Olha essa Dark Blade por apenas esse valor aqui, tá? Como vocês podem ver. E não é só isso, galera. Você também consegue ganhar Robux grátis selecionando essa aba aqui. E cada amigo que você convidar usando o seu link, galera, e registrar, você vai estar ganhando aí R$ 1 a cada R$ 5. É isso mesmo. Então, dá para você convidar muito amigo e ganhar muita grana para você comprar Robux. E para você comprar Robux aqui no Flopbooks, galera, é muito fácil. É só você estar recarregando um saldo aqui. E você vai estar colocando o valor que você quiser e você vai estar escaneando e fazer o Pix para comprar o Robux. E agora, galera, eu vou ensinar para vocês como estar concluindo a compra com sucesso usando meu código promocional, é claro, né? Primeira parte, você vai colocar o seu nick do Roblox, o meu é Princesa Underline Blox Fruits. Depois você vai escolher o tanto de Robux que você quer comprar. Vou comprar assim aqui só para mostrar para vocês. Então, o meu código promocional tá aí passando Patrício. Então, é só vocês concluir, ó. Muito simples, né? E você vai clicar em receber Robux, beleza? Simples também, ó. Lembrando, galera, se você não tiver a Game Pass criada, né? Você clica aqui, tá? Ó, tá marcando aí para vocês ver. E a minha já tá feita, né? Só cliquei aqui e já comprei. Em 5, 7 dias vai estar aí na minha conta, beleza? Então é isso, ó. O link tá na descrição. Também nos comentários fixado e compre e aproveita as Game Pass também. Então, bora que bora. Então é isso. Se você já gostou, corre e aproveita aí, galera, pra você ganhar Robux grátis e aproveitar as promoções, que é muito barato, né? Então, vamos vir rapidinho aqui, galera, porque eu já vou começar fazendo o quê? Girando fruta. E galera, eu vou estar pegando as melhores frutas pra vocês e vou estar fazendo sorteio, tá? Então, vamos girar aqui, ó. Já tem um carinha querendo fruta e peguei a fruta portal. E essa conta, galera, que eu consegui pra vocês com a âncora de tubarão, a gente vai estar mostrando, né, o código dela, igual, galera, o vídeo de ontem que eu mostrei aí uma conta com a Dark Blade. Olha isso, galera. Todo dia código de conta pra vocês. Bravo demais, né? Só quem tá gostando e quem quer que eu continue fazendo sorteio pra vocês de código de conta, deixa o like no vídeo. Então vamos soltar essa frutinha pra galerinha. Será que tem alguém aqui, galera? Vamos soltar. Vamos ver se tem alguém. Não tem ninguém aqui, galera. Vamos vir aqui rapidão e vamos soltar pra galera aqui, ó. Fruta portal. Vamos dar pra esse carinha aqui. Quer uma frutinha portal? Ó, toma uma frutinha portal aí. Beleza, soltei pra ele, ó. Olha isso, galera. Ih, rapaz, não! Ele saiu com a fruta portal, galera. Ele acabou perdendo, ó. Tô gravando esse vídeo cedão, então tô um pouquinho rouquinho aí, mas dá pra gente fazer esse vídeo insano pra vocês, tá? Galera, ele perdeu a fruta portal. Sim, bem na hora que eu coloquei na mão dele, ele saiu do jogo. Então, a gente girou aí em vão, tá, galera? Então, vamos lá. Essa continha, como vocês podem ver, tem a Goodman level máximo. E também tem aí a fruta Dog com todos os ataques liberados, galera. Sim, todos os ataques liberados. E vou mostrar pra vocês, galera, que essa fruta é a Dog V2. Sim, Dog V2. Como é que você sabe, Patrício? Só vocês clicar aqui, ó. Você já sabe que aí é a fruta Dog V2, tá, galera? Você consegue subir aqui em qualquer lugar. E também com esse ataque sinistro aqui, galera. Olha isso, ó. Só quem quer essa conta vai deixar o like, vai comentar aí, Patrício. Gostei dessa conta e curti ela demais. Mas o interessante, galera, é que é o código da âncora de tubarão, né? A gente vai equipar ela aqui, ó. Como vocês podem ver, e tá os ataques liberados também, galera. Olha lá, o cara pedindo a fruta contra, ó. E como vocês podem ver, todos os ataques liberados, sim, galera. Ó, o X aqui, ó. Olha que sinistro, galera. Essa conta, galera, é incrível demais, ó. Mais uma vez, ó, o ataque aí, galera, pra vocês verem, ó. Incrível demais, tá? Então, vamos mostrar aí alguns detalhes dela e a gente vai passar o código já rapidão, tá? E, ó, ela é da raça Ming, tá, galera? Vocês podem vir em status aqui, ó. Tem um reembolso. Você pode estar escolhendo aí se você quer ser espadachim ou fruta, tá? Então, aqui tá aqui, ó, raça coelho, tá? Então, não tem raça V3 ainda, mas é fácil você tá pegando, beleza? Raça V3 aqui da raça Ming, belezinha? Então, vamos vir aqui pra vocês verem o que tem em fragmentos. 19.900k de fragmentos, 24 milhões de berries, dá pra você girar bastante fruta se não tiver fruta no inventário, beleza? Então, vindo aqui, galera, em itens, ó, como vocês podem ver, tem a CDK, tem a âncora do tubarão, tem aqui a sua guitarra e várias espadas. Lembrando que todas as espadas estão com as maestria liberada, tá, galera? Ó, 375, 300, a 183, 350, tá vendo? Ó, todas as espadas têm aí as maestria liberadas, os ataques liberados, tá? Eu falo maestria liberada, galera, quer dizer os ataques liberados, entenderam? Então, vamos descer aqui rapidinho. E como eu comprei essa conta para passar o código para vocês da âncora do tubarão, não tem
fruta mítica, tá, galera? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Não tem fruta mítica, tem aqui a Portal, beleza? Por isso que eu soltei pra galerinha lá a Portal e o carinha acabou perdendo, porque eu já tinha, tá? Então tem a Spider, Terremoto, mas fica tranquilo, ó. Tem os olhinhos aqui, né? Que é aí do Terror Shark, tá, galera? E é um material lendário, tá? Então, vários itens aí, como vocês podem ver, mas não tem fruta mítica. Então, vai depender aí de você girar em duas horas pra você tá pegando aí frutas míticas, beleza? A galera batendo PVP aqui, ó, não dá nem pra mim ver direito. Então, vamos lá, mostrei tudo pra vocês. Igual falei pra vocês, só quem gostou, já escureceu, só quem gostou vai deixar o like nesse vídeo, tá? E comentar, gostei demais, Patrício. Então, vamos lá pegar o nome dessa conta. Ih, rapaz, o nome dessa conta tá muito aleatório. Ela tem aqui 2.4 milhões de baltes. Então é o seguinte, galera, a gente vai estar fazendo o quê? A gente vai estar colocando YQQM, pronto. Esse vai ser o código, tá? Landerline seu nick do Roblox, belezinha? Então vamos passar pra vocês rapidinho esse codiguinho. Vamos lá, Y, ó, do jeito que tá aqui que eu tô colocando, tá? Ó, QQM, Landerline, seu nick do Roblox. Você vai estar ganhando aí essa conta com a âncora do tubarão. Sim, galera. Essa conta completaça pra vocês com 24 milhões de belly pra você girar fruta. E também aí com a fruta Dog V2 pra você bater aquele PVP insano. Belezinha? Então agora, galera, a gente vai mostrar aí os codes frutas. E eu vou estar pegando as melhores, uma das melhores frutas pra vocês, Buda, T-Rex e Leopard. Tá vendo Leopard, fruta veneno? A gente vai ver agora. Então vem comigo se você quer pegar código de fruta. E galera, antes da gente partir aí pra resgatar as frutas, né, pra gente mostrar os códigos pra vocês, também novo código de XP, mas todos os códigos atualizados, eu vim fazer uma entrega rapidinho pra esse Luan. Ele foi um gado aí de dobro de maestria. Ele é do CA1, tá, galera? É isso que eu falo pra vocês. Se você for do CA1 ou CA2 e você ganhar uma Game Pass, eu consigo tá mandando pra você como presente, igual eu vou tá fazendo aqui agora, tá, ó. Vou mostrar pra vocês, então ele ganhou aqui duas vezes maestria. Então vamos pegar aqui, dobro de maestria, tá vendo aqui, ó. Peraí, deixa eu voltar aqui pra vocês verem, ó. 450 Robux, vamos presentear. É só a gente procurar o nome dele certinho aqui, ó. Luan 102325, é esse aqui, tá vendo, galera? Então vou presentear, beleza. Ainda vai sobrar alguns Robux, tá? E a gente pode tá fazendo mais sorteio pra vocês. Pronto, já enviei como presente pra ele, ó. Então tá aí, galera, agora sim ele vai conseguir farmar o dobro de maestria pra ele aumentar aí o dobro, né, mais rápido e liberar muito mais rápido os ataques da espada dele e pegar o level máximo de espada, por exemplo, essa espada que ele tá. Ele falou muito obrigado e eu vou colocar tamo junto. Já coloquei tamo junto, agora sim a gente vai poder partir aí para pros códigos de frutas, então vem comigo. Então é isso, galera, agora sim a gente vai poder pegar as frutas pra gente mostrar os códigos pra vocês, né? Então vamos aproveitar que a gente tá aqui. Eu não gosto de girar muito no VIP, tá, galera, mas já aproveitar que eu tô aqui, né, e vamos girar. Vai que eu pego aí uma kitsune, quer ver? Ó, a frutaria, galera. É muito difícil pegar aí uma de primeira, né? Assim que eu entro no VIP é muito difícil, mas quando a gente vai bugar os iolos, girando, tipo, com várias contas, a gente consegue aí pegar, né? Então vamos vir aqui rapidinho. E galera, ó, lembrando, vocês lembram que essa conta a gente fez sorteio e o ganhador até hoje não aceitou o pedido da amizade? Após a gente vai fazer o quê? Vai pegar as frutas. E lembrando que a gente pode fazer sorteio dela de novo, refazer o sorteio, só que com menos frutas, tá? E Patrício, como é que você vai fazer pra pegar todas essas frutas? É simples e fácil, galera. É só a gente vir aqui, ó, rapidinho, em loja. Beleza. Vim aqui em frutas. A gente compra aqui, peraí, presentear no meu inventário a Rocket Permanente. A gente vai gastar aí 50 Robux, né? 50 Robux sim, rapidinho, ó. Tá vendo aqui, ó? A gente vai gastar 50 Robux, comprei. E agora a gente sai aqui. E agora a gente fecha aqui. E a gente vem aqui para atualizar. E pronto, a gente vai ter aqui a Rocket Permanente. E a gente vai aceitar o trade. E a gente vai aceitar aqui da conta pelo celular, tá? Que essa conta do ONG, né? Tá aí pelo celular, beleza? Então quero ver geral, deixar o like antes que finalize o trade. Quero ver quem conseguir, vou deixar o coraçãozinho, beleza? Então tá aí, galera, trade de COD para vocês. Quatro frutinhas pra vocês, quatro frutinhas braba pra vocês. A gente vai fazer sorteio da Dog, Veneno, Buda e T-Rex. Então a gente vai começar pela fruta Dog, beleza? Depois a gente vai pegar T-Rex, Veneno. Vamos em seguida aqui, né? Vamos em seguida. Vamos começar aqui pela Dog, tá, galera? Então coloca aí, ó. Vou colocar maiúsculo que é melhor, né? Então coloca aí Dog. Landerline, seu nick do Roblox. Simples e fácil. Tô muito rouco, galera, mas vou molhar a garganta agora, tá? Pronto, já dei uma molhadinha na garganta, ó. Vocês podem ver que a voz melhorou um pouco, né? Então, tá aí, Dog, Landerline, seu nick do Roblox. Agora a gente vai colocar a T-Rex, que eu sei que vocês querem, né? T-Rex, Landerline. Cadê? Pera aí, Landerline, seu nick do Roblox. Nos comentários, lembrando, deixando o like, tá, galera? Tem que deixar o like. Então, agora a gente vai pegar o quê? A Buda. Lembrando que tem a veneno ainda, hein, galera? Ó, Buda. Desse jeito, ó, Landerline, seu nick do Roblox.
E galera, eu quero ver geral deixando like. Quem gosta aí de tipo de código de conta, código de frutas, né? A galera que ganha aí, participa. Vocês viram que o cara ganhou aí o dobro de maestria, né? Ficou muito feliz. É isso, galera. Deixa o likezão e comenta Patrícia Humilde. Então vamos lá. Vamos pegar agora a fruta Venom. A gente vai colocar Venom. Landeline, seu nick do Roblox. Tá aí. Venom, Landeline, seu nick do Roblox. Codiguinho brabo pra vocês. E é isso, galera. Agora a gente vai partir para todos os códigos atualizados também aí. A gente vai mostrar os ganhadores do vídeo de ontem. Tá valendo uma conta com a Dark Blade, que a gente mostrou o código com conta Dark Blade, beleza? Se vocês querem mais conta com a Dark Blade, like no vídeo, beleza? Para me ver se vocês estão gostando e a gente vai fazer mais. Então é isso, vem comigo. Lembrando que são códigos para iniciante, para galera que não utilizou. A galera fala: Patrício, é código repetido. Não é repetido para iniciante. Então vamos pegar todos os códigos XP primeiro, depois a gente parte aí para os códigos de reset. E lembrando que agora a gente vai acelerar um pouco, tá? Já peguei outro aqui, ó. A gente vai acelerar um pouco para postar esse vídeo para vocês já já, tá, galera? Rapidão. E vão deixando o like, tá, galera? Vão deixando o like, você caiu de paraquedas aqui, participa do sorteio, tá? E também aí se inscrevam e deixa o like, tá? É isso mesmo, se inscrevam. Vocês não tenham nada a perder. Você não tem nada a perder aqui no meu canal e nem no meu Discord, tá? E nem na loja de estar também. Só ganhar. Beleza? Tá aí. Terceiro codiguinho pra vocês. Vamos lá, vamos acelerar agora. E eu quero estar ajudando vocês aí, tá chegando no segundo mundo, se você tá no primeiro. E se você tá no segundo, quero ajudar você a chegar no terceiro com esses códigos, tá, galera? Então é isso. Todos os códigos vai te dar quase 6 horas de XP. E todos os códigos de reset vai te dar 3 reset. E todos os códigos belly vai te dar 3 belly, né? Só os códigos de belly que é ruim. E o código de título, galera, vai te dar um título que você consegue estar ativando aqui no segundo mundo, tá? Você pode estar utilizando até no primeiro, mas você vai conseguir ativar aqui no segundo mundo, beleza? Então vamos pegar aqui já os outros códigos de XP. A gente tem bastante código de XP, né, galera? Com certeza vai vir mais ainda. Então já peguei aqui ele aqui rapidão, tá aqui para vocês. Eu vou pegar o outro aqui, incrível também. Beleza, peguei. Colei aqui para vocês. Vou pegando o outro aqui. Galera, Kitsune é top, tá? A Kitsune é top. Não sei nem se tô falando o nome certo, né? Às vezes eu falo Kitsune, depois eu falo Kitsune. Às vezes eu nem sei nem o que eu tô falando, né, galera? Vamos lá. Já peguei outro código aqui, ó. Rapidão, beleza. Todos os códigos de XP pra vocês, bonitinho. Vamos lá pegar outro. Ainda falta muito código de XP, galera. Falta mais de 6 ainda. Meu Deus do céu, é muito código mesmo. Então tá aí outro código pra vocês. Já tô pegando outro brabão de 20 minutos. Na verdade, todos esses que eu passei pra vocês são aí de 20 minutos. De 20 minutos, né? De 20 minutos. Tô falando errado. Tá, galera? Desculpa que já tô cansando a voz aqui. Rapaz, é muita correria, galera. Não é fácil, tá? Então vamos lá, já tô pegando outro aqui, ó. Já peguei. Cadê? Pera aí. Peguei aqui. Selecionou muita coisa aqui, só pode pegar o código. Peguei aqui o código, beleza. Vamos colar pra vocês, tá aqui. Mais um código brabo. E a gente vai pegar o último código aqui, que é de 30 minutos de XP, tá? 30 minutinhos de XP pra vocês, tá aí. E agora a gente vai partir pros códigos de reset. E os códigos de reset são 3, tá, galera? O primeiro, que é o código mais recente aqui, é o Kit Landeline Reset. Então, já peguei aqui o primeiro código de reset. Vamos partir aqui pro segundo código de reset, que é o Sub2. Tá, pera aí, deixa eu pegar aqui. Beleza, esse aqui, ó. Vamos lá. Tá aqui, segundo código de reset. Já tô pegando aqui o terceiro código de reset. Ele parece muito aí com o código de 30 minutos de XP, tá? Mas vocês podem ver que muda, que ele marca aí reset. Tá aqui pra vocês mais um código em brabo. Agora a gente vai pegar o de título, né? Que eu tinha falado pra vocês no começo, que é o Big News. Tá aqui, código Big News. Agora a gente vai pegar os milhões de belly, que são 3 belly, tá? Milhões. Quem dera, né, galera? Um código de milhões de belly, né? Então tá aqui, código de belly, tá, galera? Você consegue ativar. Tem até um lugar secreto onde marca esse fã de 10 aí, tá, galera? Depois eu vou estar mostrando pra vocês esse local secreto. É lá no CA1. Mas beleza, tá aqui. Último código, fã de 10 V2, Landeline V2, na verdade.